Thiago, moro na cidade de Tupã e Deus me deu a graça de trabalhar como auxiliar de enfermagem na Santa Casa de Tupã. E um dia, em grande aflição, que eu tava lá, devido à pandemia, tem muita coisa que a gente vê e guarda só pra nós. Peguei uma folha de papel, uma caneta, e era um atestado médico ainda foi, e eu comecei a escrever que quando tudo se fechou por causa dessa pandemia, o Senhor estava lá, que quando o mar se enfureceu, o Senhor o fez parar. Escrevendo conforme o que eu sentia no momento. Cheguei a amassar a folha, cheguei a rasgar e não consegui jogar fora. Em casa fui tentar colocar uma melodia e o Senhor me ajudou e ficou assim. E toda porta que está fechada.
gostou desse hino. Sentiu comunhão. Deixa aí seu joinha. Se inscreve no canal. E aí embaixo eu vou deixar meu Instagram. Quem sabe, talvez um dia, nossa comunhão, a gente não escreve um. Deus abençoe.